Está aqui agora, né, senhor? Beirando esse avião aqui, vê se nós dá uma idinha ali, uma beirada, uma pro grosso. Vê se nós desce lá, nós pega uns peixes, né, senhor? Não tem nada melhor do que isso, né? Pega uns peixinhos pra nós comer, umas traíras. Tem uma melhor coisa que comer uma traíra? Rapaz, traíra é bom demais. E aí eu queria ver comida, convidar os companheiros, os amigos, pra que depois nós possa descer, né? Nesse trem aqui que é perigoso demais, trem aqui, senhor. Eu não sei se eu vou ter muita coragem de pegar esse asa dura aqui, não. Mas nós vamos tentar ir nele pra nós ver, né, senhor? Até onde nós chega. Que esse trem é dos bons demais da conta pros outros, que pra gente dá uma tremedeira, uma friar na barriga. Eita, eita, trem danado, senhor. Só tomando um cafezinho rancheiro. O trem ficar melhor de bão da mais da conta. Eita, coisa boa é isso aí, ó. Coisa boa demais da conta. Não tem melhor do que isso não, né, senhor? Eu quero já dar um abraço pra vocês. E depois nós vamos comer uma traíra, né, senhor? Abraço pra vocês aí. E tamo junto aí, companheiro.